Então, gente, tô gravando aqui a segunda parte da trollagem. É porque eu liguei pra ela e a gravação encerrou. Quem será que ela vai dizer? Gente, ela tá acreditando. Se sobre isso. Mas você tava dormindo. Gente, ela vai matar no final. Mas minha madrinha. Ai, meu Deus, gente, ela vai me matar. Tô com medo, gente, ela vai me matar. Quando disser que é um trote que eu tava fazendo uma pegadinha pra ela. Ai, meu Deus. Não, eu vou. Não. Amanhã é feriado. Quando é cantatinho? Gente, ela tá acreditando. Então, gente. Ai, meu Deus. Gente, eu me ferrei. Viu? Vai. Filha. Por quê? Eu vou perguntar a ela porque se for minha casa e eu vou editar, você não acredita, falar, gente, eu trolei você caiu todinha nisso. Vamos ver, né? Vamos ver o que ela me responde. Queria deitar.
She's a marionette. Just normal girl with normal life. But there is something about her that nobody knows yet. She has a secret. Gente, eu falar ela, será? Gente, eu vou falar porque, né? A menina vai acreditar total. Ou se não, não, gente. Eu vou ter que falar. Por quê? Porque senão ela vai acreditar total. E aí, né, gente? Amanhã, se eu falar na frente dela, ela vai me matar, né? Completamente. E se eu dizer que eu trolei você? Eu tô gravando um vídeo pro canal do YouTube. That raises Reggie, Marinette, and Adrian a relationship. Gente, adianta começar. Oi, Lara, tudo bem? Já te ligo de volta. Ligue. Menina, você não sabe o que aconteceu, porque eu quero fugir de casa, eu não aguento mais morar na sua casa. Eu quero ir morar mais minha vida. Você não desconfiou de nada? The secret came out. Ai, minha Marinette and Adrian are secretly engaged, no doubt. And for them, that excursion was very romantic. They kissed, minha hang out. Gente do And for céu. yeah, very romantic. Ela vai me matar. O que eu te falei, amiga, era trote. Eu trolei você dizendo que eu queria fugir de casa, queria ir morar com mais minha madrinha, que tava acontecendo muita coisa aqui em casa, mas era só pra ver sua reação e porque eu tô gravando um vídeo pro canal do YouTube. Amiga, é porque eu queria ver sua reação e eu fiz um trote com você. Dizem que eu queria fugir de casa, fingindo, entendeu? Que eu queria morar mais em minha madrinha, tá acontecendo muita coisa aqui, que não tava mais aguentando. Mas, né, você não desconfiou de nada mesmo. Não vai, gente. Amiga, eu trolei você. Você não desconfia desse? Ou não tem nada? Não? Porque também eu não sinto mais, né? Mas e por que, gente? Eu já queria morar mais. Amanhã você vem aqui e você vai ensinar nada. Eu não vou pra frente. Meu Deus, gente. Depois eu vou mandar esse vídeo aqui pra ela.
Gente, And probably because isso aqui que ela vai me responder. everyone mother went her about, and while Eu being nunca shocked, mom and dad que would faria suffer. isso na minha vida. Eu nunca fugi de casa. Adrian's father, Gabriel, was not happy because Meus Adrian took inscritos. Marinette. Que pediu pra eu gravar trolando uma amiga. E aí eu escolhi você. Gente, depois eu ter que desculpar com ela. Ai, minha gente. On Marinette Paris was very Então, gente, eu vou deixar o vídeo por aqui. Se vocês gostaram, seu like, se inscreve no canal. Um beijão e tchau, tchau.